Oi, Fubazada, tudo bom com vocês? Gente, tomara que vocês estejam bem, porque hoje, meu amor, minha virada, gente, não tá nem virando aqui mais, porque, nossa, só tá uma bagunça. Depois que eu abri aqueles presentes lá do teatro, eu esqueci de jogar o lixo, que ficou muita coisa acumulada aqui, né? E não joguei, o coletor passou, eu não joguei, e tá uma lixaiada lá fora também. Daqui a pouco, minha casa tá sendo fechada pela vigilância sanitária. Tem uma mosquitaiada lá no quintal, que você nem imagina, tô dançando shot por cima dos meus lixos. Preciso jogar esse lixo urgente, meu Deus do céu. Mas hoje nós viemos aqui pra experimentar lixo, fubá. Eu vim aqui... Ai, que baixa, né? Eu vim aqui pra experimentar umas brotoejas, umas coisas que vocês mandaram pra mim. Tem um monte de coisas que parece que é gostoso. Tem coisa do teatro e tem coisa que já tava aqui. Então vamos experimentar tudo, vamos saber que sabor que tem, qual que é a procedência, da onde que veio. Mentira. Vamos só saber o sabor. Vou contar pra vocês o sabor e o cheiro, fubá. É, antes de começar a experimentar, se inscreva no canal. Vou ficar louco de feliz se você se inscreva. Não seja coração peludo, não custa se inscrever. Quem não tá inscrito, se inscreva mesmo, né? Vai fazer o quê, fubá? Já fez coisa pior, então se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver se vocês gostam dos vídeos aqui do canal, que eu vou deixar mais vídeos no celular de vocês. Aperta o sininho também, fubá, pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos. Primeiro de tudo que eu quero experimentar é esse daqui, ó. Ela parece uma bolacha de gente rica, uma creme crack. Olha que bonita. Eu achei, que falei, nossa, mas que bolacha bonita. Eu acho que é bolacha de café. Tá escrito aqui café, café joy. Você quer isso? Bom, vamos abrir aqui pra nós ver. Bolacha de café, né? Às vezes a gente, quando era criança, não moiava bolacha no leite pra comer. Essa aqui já vem com sabor de café. Ó, tem o pacote aqui dentro. Ai, tem vários pacotes. Não, ainda não tem cheiro. Vamos abrir esse pacotinho aqui. Nossa, aqui dentro tem outro pacote. Gente, mas que pacoteira, não. Olha lá, é uma cumbuquinha cheia de bolacha. Uma bolacha bem fininha. Deixa eu tirar uma daqui pra nós ver. E pra sair? Não sai? Nossa! Que cheiro de café, cheiro pra vocês verem. Gente, só não sai a bolacha daqui. Ah, agora vai sair. Olha lá, ó. É uma bolachinha com cheiro muito fortíssimo de café. E tem açúcar em volta, fubá. Se a formiga passar e lembrar aqui, ela fica louca. Chega a dar fisgada na cabeça dela pra colocar café. Vamos ver o sabor. Meu Deus, que gostoso! Nossa, fubá! É uma maravilha! Que sabor delicioso mesmo! Peraí, eu vou ter que experimentar outra. Vai que só uma que tava assim. É um sabor muito bom, fubá. Com gosto de café. Toca o gosto de café com leite. Ai, adorei essa bolacha aqui. Ai, que delícia! Ai, que gostoso mesmo, fubá. Eu achei que era salgado, por isso que eu comecei por ela. Eu acho que só tem doce hoje aqui. Vamos pegar aqui, ó. Isso aqui é um chocolate. Uma bolinha de chocolate. É zero açúcar. Chocolate sem açúcar, fubá. Deve ser a amargura pura, né? Deve ser mais amargo que a vida do que vive em porta de delegacia. Bom, não sei. Olha, se bater os olhos assim, parece cocô de coelho, né? Cocô de coelho que é tudo só bolinha. Já viram cocô de coelho? Desse jeito assim, ó. Só bolinha. Deixa eu abrir aqui pra nós ver. Cheiro fortíssimo de chocolate. Deixa eu pegar um aqui. É bem durinho. Nossa, mas cheiro de chocolate puro mesmo, fubá. Vamos ver o sabor. Tem sabor de chocolate. E não é que tem sabor de chocolate mesmo? Ele não tem açúcar, mas ele não é amargo. É doce. Nossa, o que colocaram aqui? Não sei. Deixa eu ver. Gostoso! Não entendo o que colocaram aqui. Acho que foi adoçado no guspo da formiga. Não tem açúcar, mas é bem docinho. E é bem gostoso, gente. Isso aqui é um perigo. Isso aqui, se você colocar do seu lado no sofá e pegar um capítulo de uma novela, a hora que você vê o capítulo terminar, você comeu todas essas bolinhas aqui. Daí você fica pensando, meu Deus, como que eu fui capaz? Eu sou assim, fubá? Vocês são também que vocês comem e depois se arrepende? Ah, é só choro e ranger de dente, querido. É a hora que eu vejo lá, eu tô com o bucho cheio, que nem aquelas pessoas que têm barriga d'água, e arrepende. Arrependido no último de ter comido tanto. Deus o livre. Vocês mandaram pra mim também esse que é um pink lemonade. É um refrigerante misto de limão e morango. Nunca tinha visto na minha vida. Então eu vou abrir ele aqui pra nós saber o sabor que tem. Ai meu Deus, tá pingando tudo. Ai, quem vai limpar aqui depois? Vamos colocar no copo pra vocês verem a cor. Olha lá, ó. Ai que legal. Ele é cor de salmão. Deixa eu ver o cheiro. Ou dura se fosse cheiro de salmão, né? Imagina o cheirão de peixe, um suco de sardinha. Tem cheiro de refrigerante, um cheiro doce. Não tem como saber do que é, fubá. Vamos experimentar. Ai, que gostoso. Não tem como saber do que é o sabor também. Aqui tá falando que é limão e morango, mas assim...
experimentando, não tem como falar que é. Mas é gostoso, fubá. Não é ruim, não. É louco e gostoso. E eu gosto desses refrigerantes que vem nessas latinhas piriguetinhas aqui, que às vezes você não quer beber bastante, só quer boiar o bico, né? Daí uma latinha dessa já dá. Nossa, mas louco de bom refrigerante, fubá. Pior que eu já tô com o bucho cheio. Eu tava almoçando agora há pouco na casa da mãe lá e comi duas pratadas de arroz e feijão que eu tava precisando e vim aqui gravar esse negócio pra vocês. Tô com o bucho cheio, o umbigo chega a tá sartado assim, ó. Igual o umbigo de criança vermenta, né? Não fica o bico pra fora? O meu tá desse jeito. Ó, esse daqui eu nunca tinha visto na minha vida. Eu não sei se ele é pipoca. Eu não sei o que que é. Você já comeu isso aqui? Não sei do que se trata. E aqui não fala o que que é. Vamos experimentar, fubá. Deixa eu abrir aqui. Nossa, um cheiro doce, mas não fala do que é. Não fala. Não dá pra saber do que é. Deixa eu pegar aqui pra experimentar. Parece, fubá, pipoca. Mas eu não sei se é pipoca. Vamos experimentar nós saber. Não parece pipoca, não. Parece um isopor com um açúcar em volta. Mas não é ruim, não é gostoso. Mesmo quando morder isopor, fubá. Ai, que gostoso. É como se fosse um isopor doce. A sorte é que tudo isopor não é assim, né? Imagina eu mordendo caixa de isopor por aí, daquelas que guarda bebida. Roendo que nem um castor. É gostosinho. É gostoso isso aqui pra pegar uma cara no dente, é campeão. Vamos experimentar isso aqui? Isso aqui, na verdade, não é nem experimentar. Isso aqui a gente já sabe o sabor que tem, né? É bala de coco, mas faz tanto tempo que eu não como bala de coco que eu falei, eu vou experimentar, tá? A última vez que eu comi bala de coco foi numa festa que eu fui, quando eu era criança. Foi no aniversário de 8 anos da Dercy Gonçalves. Nunca mais vi uma bala de coco na vida. Ai, que gostoso. Antigamente a bala de coco vinha num papelzinho, tô cheio de pelinho, né? Uns rabinhos assim. Não era gostoso? Eu achava uma maravilha. Vamos experimentar isso aqui. Que delícia. O mesmo sabor de antigamente. Muito gostoso, fubá. Eu sou da época que as crianças faziam festa, tocava a música da Xuxa, e ficava aquela criançada correndo em volta da mesa, correndo, correndo, a mãe falava, vai cair. E a criança correndo, correndo, a mãe, vai cair. Daí, de repente, a criança correndo, correndo, trupicava, caía, batia a boca e começava a chorar. A mãe, eu não falei que ia cair? Pois se eu for aí, eu vou fazer chorar mais. Perto dos outros, a mãe fazia isso. Eu sou das crianças que batia a boca no chão. Daí, aquietava um pouco. A hora que via, tava todas aquelas crianças brincando de casinha debaixo da mesa de aniversário. Não era assim? Vamos experimentar essa aqui. Isso aqui é uma pipoca doce, feita com milho orgânico, caramelo com coco. Olha lá, que chique. Será que tem dessa aqui salgada também? Abre pra lá e ver, fubá. Vamos ver o cheiro. Não tem cheiro de pipoca, tem cheiro de caramelo. Cheiro pra vocês verem. Olha lá, ó. Olha lá, um monte de pipoca rebocada no caramelo. Vamos ver o sabor. Essa aqui tá gostosa, fubá. Nossa, que delícia. Logo de boa, fubá, adorei. Ai, delícia, comer mais um pouco. Pipoca é gostoso, né? Eu queria saber quem que na vida olhou um dia pra espiga e falou assim, ah, vou tacar no fogo pra ver o que acontece. Daí estourou pipoca. Dá outra ideia, né? De pôr a pipoca na gordura e estourar pipoca. Agora vamos experimentar isso aqui, ó. É um Snickers sabor mousse de maracujá. Olha que gostoso, parece que é um chocolate de maracujá. Nossa, cheiro de maracujá que tem aqui? Ai, caiu. Gente, pelo amor de Deus. Vocês não podem ver coisa de comer, não, zoiuda. Ó, tirar aqui. Pra vocês verem a flor do maracujá. Nossa, meu cheiro é muito do maracujá, fubá. Muito demais. Vamos ver o sabor. Oi. Ele tem mais cheiro de maracujá do que gosto. Mas não quer dizer que seja ruim, é uma delícia. É um chocolate muito saboroso, fubá. Bem doce, doce, doce. Podia ser mais azedo, eu acho. Mas é gostoso, fubá. É gostoso sim, olha esse daqui. Depois que inventaram desse chocolate de bacon, qualquer outro é gostoso. E agora, fubá, vamos experimentar esse daqui. Que é um koala sabor de morango. De morango não, de manga. Morango, ai, eu tô desorientado, sabia? Confundi manga com morango demais. Eu fiquei curiosíssimo, porque manga é minha fruta favorita. E não tem muitas coisas com sabor de manga por aí, né? Então eu fiquei curioso pra saber que sabor tem esse koala aqui. Vamos abrir ele pra experimentar. Daí tem o saquinho aqui dentro. Abre o saquinho. Deixa eu ver o cheiro. Nossa, que cheiro gostoso. Tem um cheiro que lembra cheiro de manga, fubá. Só que é artificial. Deixa eu pegar aqui, ó. Daí tem os ursinhos, parece um travesseirinho, né? Vamos ver o sabor dele. É.
Olha, é gostoso, mas não tem como saber que o sabor é de manga, não. Parece banana. Deixa eu pegar outro aqui e ver. Não tem como saber que é de manga. Não tem nem pelo. Né? Se viesse com o pelo da manga, pelo menos, pra grudar no fundo do dente, mas não tem. É gostoso, mas não lembra manga, fubá. Lembra pêssego. Nossa, será que tá certo esse negócio aqui? Pra mim, lembra pêssego. Gente, esse é o vídeo de hoje então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada como quem não quer nada. Lembre de trazer mais gente pro canal, vou ficar louco e feliz. Mas traga mesmo, fubá. Traga com força, com fé, com perseverança. Traga gente aqui pra esse canal pra ajudar a lotar. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem. Assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Por mais que aconteça alguma coisa na sua vida, sorria que eu tô aqui junto com vocês. Tchau, até o próximo vídeo.